trapacear em joguinho online deve ser uma das coisas mais tristes que acontecem hoje em dia. Usar trapaças no seu jogo offline que não atrapalha ninguém não há nenhum problema. Mas o negócio complica quando você começa a utilizar as coisas online e atrapalhar outros jogadores que estão lá só pra se divertir. Mas é muito bom, porque às vezes a vingança acontece e muitos jogadores ali sofrem as devidas consequências por serem pego usando trapaça nos joguinhos. E hoje nós vamos falar desses jogadores. Jogadores que foram pego trapaceando e sofreram as devidas consequências. É satisfatório demais. Então, antes de começar o vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, participar do nosso grupo de promoções. É o primeiro link na descrição. A gente está ajudando várias pessoas com ofertas aí de consoles, jogos, periféricos, etc. Então, acessa aí. Dê seu like e vem comigo pro vídeo. Há um tempo atrás, lá no auge do PUBG, no início lá do jogo, né, o jogo tava fazendo muito sucesso, então estavam tendo campeonatos, tinha campeonatos pequenos, campeonatos grandes de PUBG, e tinha alguns nomes que estavam crescendo ali, meio que no cenário, sabe? Nesse mesmo tempo, existia um programinha, uma espécie de trapaça, que era um negócio chamado de radar, um radar ali que você utilizava, o trapaceiro utilizava, ele conseguia acessar a partida que você estava e conseguia mostrar no mapa a posição de outros jogadores. O que eu não preciso falar que num Battle Royale você mostrar a posição de outros jogadores é algo que te dá uma nítida e absurda vantagem, não tem como. Ainda mais num cenário competitivo onde qualquer pequena vantagem te deixa na frente do adversário, porque a maioria estão jogando em níveis bem altos. E, a princípio, cara, esse programa era impossível de ser detectado, isso porque você não precisava rodar, por exemplo, na sua máquina, diferente de alguns programas que você usa pra, por exemplo, acertar a mira ali, né, mirar automaticamente no cara. Esse programa não precisava de acesso, né, do jogo que você tava fazendo, ele só precisava do acesso à partida, então você podia colocar num celular, numa outra tela, num computador secundário, por exemplo, rodar ele e você ver a mágica acontecer. Mas parece que o programa, que a princípio era indetectável, irrastreável, eles conseguiram. A empresa do PUBG, de algum modo, conseguiu e conseguiu pegar a galera que estava utilizando e se aproveitando disso. E vários jogadores foram banidos. E no meio desses jogadores aí, vários pro players foram banidos. Um desses foi o TexQS, que era um jogador que tinha ganhado já mais de 30 mil dólares em campeonatos de PUBG. É, o cara da Bélgica, ele foi banido ali, foi removido da Twitch, por exemplo, também não podia fazer mais live stream. E obviamente que ele nunca mais apareceu no cenário competitivo de PUBG. É, foi o mínimo, né? O mínimo que deveria acontecer mesmo. Que sacanagem. E aqui nós temos o curioso caso de um jogador de Call of Duty Vanguard que foi acusado de estar usando algum tipo de trapaça, foi tentar provar que não estava usando e acabou provando que ele estava usando. O cara acabou mostrando a própria mentira para todo mundo na internet. O nome do cara era Candy e ele joga Call of Duty Vanguard. Ele foi acusado, então ele pegou e colocou uma câmera, não num ângulo muito bom, mas ele colocou para filmar os monitores e mostrar que ele joga sem nenhum tipo de trapaça, né? E muitos estavam desconfiados que ele usava o Wall Hacker, que, por exemplo, consegue ver os inimigos através da parede, o que dá claras vantagens, óbvio, numa partida, né? E, né, em alguns momentinhos ali do vídeo, em segundos iniciais do vídeo, a gente consegue ver lá no cantinho, passando um quadradinho amarelo, mostrando um jogador atrás da parede, cara. O cara filmou ele mesmo usando a trapaça, tipo, nem pra ele desligar e tentar fazer uma jogada boa, sei lá, e falar, ó, oh, não tô usando nada. Não, apareceu no fundo, o que foi totalmente bizonho, sabe? Esse cara, ele participava de alguns times já ali, de Call of Duty, né, e ele foi banido desses times, ele foi removido e, né, nunca mais participou aí de nenhum campeonato, ninguém mais quis o chamar, óbvio, porque cara é um trapaceiro, filho da mãe, né, pra fazer isso aí. Mas foi no mínimo irônico isso aqui, né, bem feito. Agora eu acho que esse número vai voltar a aumentar, mas já era bem alto o nível de pessoas que usavam programinhas de trapaça lá no Fall Guys, bem no início do lançamento. Você tinha uns caras que ficavam numa velocidade muito acima da média, os caras às vezes saíam voando pelo mapa e não tava nem aí, os caras nem disfarçavam. Tinha aqueles que disfarçavam e colocavam uma velocidade tipo de 10% a mais, que era mais imperceptível, mas
tinha uns que, né, tipo, você vê que o cara, ele é burro, não tem outra palavra, sabe? O cara não sabe jogar o jogo se não for trapaceando no negócio, porque em exatos momentos em que ele precisa usar o mínimo de uma habilidade, ele não consegue. E, ou seja, no final da partida do Fall Guys, você tem um level onde você tem que pegar a coroa lá no final. A coroa ela fica indo pra baixo e pra cima, então você tem que pular e agarrar a coroa. E aí você chega em primeiro lugar, você vence aquela partida do Fall Guys. Mas o cara se estrambelhou todo. Ele não conseguia pegar, ele tava muito rápido. E isso atrapalhou ele, então ele ficava pulando e ele não conseguia pegar a coroa. E aí teve um momento que ele para um pouquinho pra dar uma desligada no programa. E aí, né, ele vai tentar pegar a coroa e ele erra novamente. Nesse tempo todo, tipo, ele foi muito rápido chegando até o final, mas ele se embananando todo ali foi o suficiente pra galera chegar ali e conseguir uma pessoa ganhar no local dele. Então, foi muito satisfatório ver esse cara se dando mal, né, ele ferrou bastante depois de tentar. Como eu falei, cara, o cara não tem habilidade nenhuma, e quando precisa de um mínimo, um pingo de habilidade, o cara fica sem saber o que fazer, ele fica sem ação e se ferra. E no Fall Guys é muito bom, porque sempre tem a galerinha dando aquela vingada nos hackers malvados, né? Como, por exemplo, numa partida que o cara tava com um pulo muito alto, a galera toda se reuniu na parte final pra agarrar ele e tentar atrapalhar. E não é que funcionou, ele foi pego pela barrinha e foi jogado pra fora do mapa, perdendo a partida. É sempre satisfatório ver esse tipo de coisa, é bom demais. Uma das coisas mais legais também é ver o cara mostrando claramente que ele tá usando algum tipo de trapaça, mas e que ele tenta desconversar e tenta dar a volta por cima, e a gente vê que ele realmente tá falando nada com nada. Foi o caso aqui de dois criadores de conteúdo, o Realize e o Jay Godz, que mostraram um pouco sobre um streamer que estava trapaceando. O Jay Godz, inclusive, ele é um grande criador de Call of Duty Warzone, criador de conteúdo, né? Esse cara estava trapaceando neste mesmo jogo. Ele pegou um clipe onde ele mostra ele saindo ali da construção, o cara aparece e ele acerta todos os tiros com a mira aberta mesmo, né? Se você ali mirar corretamente, depois ele mira e você consegue ver que a mira dele tá traqueando o cara, não tem como, tá travada no cara, não dá, não tem como disfarçar. O cara ainda, né, o cara que foi acusado, ele tem a coragem de chegar lá e falar que conhece as suas habilidades e conhece o seu potencial. E manda o cara aprender a jogar melhor. É fenomenal. Ele ataca o tempo todo a pessoa que estava acusando ele. Ao invés de provar, ele tenta falar que ele é bom e que o cara é ruim, que o cara é hater dele, etc. O melhor é que no chat dele, todo mundo ficava falando sobre isso, né? Falando, cara, você não consegue nem fingir que você tá escondendo que tá usando alguma coisa. Mostra seu gerenciador de tarefa. Várias pessoas zoando o cara no chat. No fim, esse cara foi banido ali do jogo e da plataforma também de streaming. E, né, acabou o caso por aí. Por enquanto, né, até o cara criar outra conta ali e continuar fazendo as besteiras dele. É lamentável. E nós temos um caso brasileiro aqui, que a gente comentou disso aqui na época, talvez alguns se lembrem, do Felipe Neto, que ele trapaceou jogando xadrez. É, cara, dá pra fazer isso. O xadrez, ele é um jogo de estratégia, e a máquina, ela consegue traçar as melhores estratégias, e, tipo, a máquina, né, o computador em si, com uma inteligência artificial muito alta, ela consegue ganhar dos melhores jogadores de xadrez do mundo, cara. Então, existem pessoas que usam esta maquininha, né, um programinha, uma espécie de robozinho, que é para mostrar as melhores jogadas ali, né, e eles conseguirem ganhar. E isso foi mais ou menos o que o Felipe Neto usou. De um dia para o outro, ele começou a ganhar todas as partidas e o site mostrava que ele ganhou com a precisão alta, que em resumo é que ele ganhou basicamente fazendo os movimentos mais certos possíveis para ganhar. Né, do dia para a noite, o cara acertava todas as jogadas e começou a ganhar muito e a subir. Foi estranho. E aí ele foi banido pelo próprio site de xadrez, que detectou o uso indevido desse programa. Pois é, e o que que deu esse caso? É, ele chegou e falou que ele não usa esse tipo de coisa, que ele não sabe como usar, mas que um cara, né, que tava ensinando, ele tava querendo ficar melhor no xadrez, deu a ideia de compartilhar a tela, né, dele compartilhar a tela, e ele ia falando aonde jogar.
e que este cara que estava auxiliando ele, que ele não nomeou, tá? Esse cara que estava auxiliando ele estava usando esse programa e aí falava, com base no programa, qual era a melhor jogada. É difícil de acreditar nisso aqui, né? Não, acho que não dá muito, velho. Não tem como, né? Mas, enfim. De qualquer forma, direta ou indiretamente, usou. Usou o rekzão aí e foi punido dentro da plataforma. É, tristeza, né? No xadrez, mané. No xadrez, velho. Putz, velho. Sei lá. Enfim, eu queria dizer, esse aqui é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Muito obrigado pela sua visualização sempre. Eu fico por aqui. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. E tchau!